E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Luan Gamers, galera. Hoje vamos de American Truck Simulator. Galera, hoje vamos comprar reboque aqui também, pois o American Truck está também na versão 1.32, versão beta, e aqui agora também vai dar para comprar reboques. Vamos lá então. Vamos aqui. Esse é meu caminhão que vocês estão vendo aí. Vamos dar uma entrada aqui na loja de reboques. Olha os reboques. Eu, galera, eu tava dando uma olhada aqui, e eu acho que tem pouco reboque aqui no American Truck não tem muito né não sei porquê mas tem aqui os B mas o que, que acontece eu não tenho garagem em Nevada e também o Oregon ainda vai lançar esse mapa ainda não tem o um mapa é, Oregon ainda beleza e em Nevada eu tinha garagem mas eu formatei a máquina perdi todo o meu progresso aqui no jogo beleza então eu vou comprar um reboque mais ou menos aí o um mais simples aí, OK? Vamos aqui, vou comprar esse aqui refrigerado, vamos lá. Deixa eu botar aqui comprar. Galera, deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu ver aqui. Olha aqui, galera, olha olha aqui já tá até que já o Oregon, a nova DLC que vai lançar do American True aqui galera. Olha aí, ó. Essa é a parte que vai ser lançada aí. No American Truck, eu acho que deve vir junto com a versão original, a versão .32, o Oregon. Olha aí, ó, que bacana, cara. Tomara que abra todas essas partes aqui, ó. Aí vai ser irado, mano. Deixa eu selecionar aqui É garagem, mas eu acho que. Calma aí, deixa eu voltar aqui, galera. Deixa eu configurar aqui. Deixa eu mudar um pouco esse reboque aqui. Deixa eu ver aqui. Tipo de reboque, aqui eu não posso mudar muito Aí, ó, posso colocar em duas partes Aqui, ó, olha aí ó Duplo, né STAA Vamos ver aqui Eu vou querer esse formato aqui mesmo Chassi só tem esse Também Vamos aqui nas cores Ó, tem umas cores legais aqui, cara, que irado Maneiro, gostei desse aqui Vou ficar com... <laughs> desculpa galera desculpa eu tô tomando um nescau aqui desculpa eu vou ficar com esse mesmo Vamos vou mudar aqui as partes vou colocar um negócio mais top ó. caixa cromada vou deixar essa caixa cromada aqui deixa eu ver o que, que tem aqui vou colocar as luzinhas do lado eu gosto nossa tem bastante coisa para mudar aqui é, para-barro vou colocar um para-barro <laughs> que que é isso aqui cara Pneu reserva, vou colocar oh, tem até pneu reserva, galera, que legal. Deixa eu colocar aqui um, um pneu aqui, ó. Tem um Vortex, esse é o mais caro. Para barro já coloquei. É... Para choque traseiro, vou colocar esse aqui, o exclusivo. Vou trocar aqui os pneus, vou colocar o Vortex. Aqui a gente coloca também para barro. Vamos colocar aqui também para choque. Aqui eu vou colocar luzes também do lado o que isso aqui colocar pneu reserva vou trocar aqui os pneus é tudo a mesma coisa aqui lá que eu tava fazendo lá aqui é o quê? ah tá vamos colocar aqui umas portinhas legais aqui ok galera então é isso que dá para mudar aqui nesse é isso que dá para mudar aqui nesse Nesse reboque aqui, galera, que legal, olha que irado. Pena que não dá pra. Deixa eu ver se dá pra afastar aqui. Não dá pra afastar aqui um pouco mais pra tirar uma foto aqui. Não dá pra afastar aqui, mas beleza. Ok, vamos agora. Vamos mostrar todo o conjunto agora. Tudo montadinho. Olha só como é que fica, galera. Olha como é que fica aí, ó. Fica bonito. Irado, irado, irado. Ok, vamos confirmar. Vou comprar. Vou enviar pra garagem aqui, que eu tenho em fresno. Ok. Sim. Comprei um reboque. Tá comprado, beleza. Vamos aqui em garagens. Vamos direto para lá, galera. A gente pegar o nosso reboque, cadê aqui? É, agora tem bastante coisa aqui, né? Bastante opções. A gente fica até perdido. Deixa eu viajar aqui. Sim, vamos para garagem. Aí a gente já pega logo lá o nosso reboque, e já pega uma carga legal. Vai deixando o like, galera. Deixa o like. Se inscreva no canal, você que não é inscrito Compartilha com seus amigos no Facebook é, Compartilha com a galera aí Ok Vamos aqui, vamos voltar aqui Vamos aqui em gerenciador de reboques Vamos clicar aqui no nosso reboque Vamos clicar aqui em usar Ok Sim Ok Vamos lá então, agora sim Agora vamos embora Vamos agora pegar o nosso reboque eu não sei se ele já tá engatado ou se eu vou ter que engatar ele. Já tá engatado, já, caramba. No Euro Aerotrick eu tive que. Pô, esse reboque tá muito maneiro, cara. Muito irado. Muito bem, galera. Já tá tudo certinho aqui. Vamos agora é, ir aqui Mercado de carga, né? Vamos ver que uma carga legal pra gente levar aqui. Não, quero aqui, pô. Que não seja muito longe pro vídeo não ficar muito grande. Aqui, beleza. Vamos levar queijo! Vambora! Vamos ligar o caminhão. Ok. Esse reboque tá tão legal. Ok, vambora então pegar ir lá pegar a nossa carga. Vambora. Essa é a minha garagem, galera. <laughs> eu dei uma atualizada nela, deixa eu mostrar para vocês. Eu dei uma atualizada nela, olha só que tá bem grande aí, ó. Tem agora quantas entradas? Uma, duas, três, seis entradas agora. Dei uma bela de uma atualizada. Deixa eu só ver se eu consigo tirar uma foto aqui. OK, vamos Tem gente que não gosta do American Truck, né? Não sei porquê, cara. Um jogo tão maneiro. Cadê a seta, Luan? Eu tinha falado que a vegetação do Euro Eurotruck... Tinha dado uma melhorada E aqui também Melhorou, tá bonito também, galera A vegetação aqui também tá bonita Dá pra ir? O esquema aqui de passagem De, de marcha aqui é outro Caminhão, é, caminhão diferente, né galera? Lembrando a galera que hoje tem live de Free Fire no YouTube e no Facebook. A galera tá falando que eu tô viciado. Ué, você tá viciado. Não, eu não tô viciado, não. Olha a carga aqui, vamos ver como é está nosso reboque ei, ei, merece um print. Essas polícias, cara, que ficam dando multa, são um saco, mano. São muito enjoados. Não pode nem passar nem um pouquinho, mano. Da velocidade que os cara É por isso que às vezes eu tiro. Porque é chato, cara. Chato demais. Aí tem hora que eu tiro mesmo, cara. Pô, essas. Esses essas kids pra pegar aí. Eu... Caraca, é uma hora para chegar lá. Brincadeira. Tá bom, pelo menos tô mostrando pra vocês aí. A gente vai vendo aí. O nosso reboque. É uma hora pra chegar lá pra pegar a carga. Tá bom, vou mostrando aqui para vocês. Então, galera, o mapa Oregon deve sair com a atualização, hein? Eu acho que até o Mar Báltico lá do Eurotruck também. O Mar Báltico do Eurotruck vai acontecer a mesma coisa. Vai vai ter que. Vai vir a atualização e aí vai vir os mapas também para comprar. Mas logo dois de uma vez, cara. Um mapa é 40 reais, então dois vai ser 80. Então a galera vai ter que escolher aí entre Euro Truck e American Truck. Caraca, tomara que não saia tudo junto não, mano. Na moral. Pô. Sai dois mapas no, na mesma atualização. É sacanagem, mano. Bom, quem tem dinheiro, né mano? Quem tem dinheiro, tá tranquilo Agora eu que tô duro, hein, igual um coco <laughs> Eu que tô duro, igual um coco A vegetação aqui melhorou também, hein, galera Tá bonita hein? Vamos ver aqui, vamos dar uma Uma, uma olhada Vamos dar devagarzinho aqui pra, dar, ó, pra ver Olha ó. Ó como é que tá essa vegetação Tá muito bonito, cara. Apesar que aqui é muito. Tipo, muito deserto. Tipo, eu falo assim. Esse mato seco, né? Tem áreas que não é muito. Que não tem aqueles verdes, né? Aí já. Bati! Errei o cara. A estrada acaba aqui. Vou voltar aqui. A estrada acaba aqui, mano. Eu já ia... Agora os carros tudo agora coladinho atrás de mim, aí é fogo, mano. Deixa eu ver se eu consigo dar uma resinha aqui. Aí. Os caras tudo atrás de mim também, aí não dá, mano. Deixa eu ver se eu consigo virar aqui. Sacanagem, cara. Olha lá os, o, os vagões de trem. A minha até desligou Porque eu tô na marcha 5 um, Deixa eu tirar esse mapa Esse GPS daqui Vou dar um voltão aqui Que eu posso posso um um viradão aqui okay. Cheguei, eu acho que é aqui que eu, que eu tinha que pegar a carga, né? Ou oh, não. não? Não, não, não é que não é uma fase. Agora. Falta 20 minutos para chegar lá. Falta ainda 20, minu 20 minutos para chegar lá. Agora. A vegetação tá maneira a vegetação tá super legal deixa eu tomar meu Nescau a vegetação tá ótima uma coisa que eu quero nesse jogo é a chuva realista chuva real mano é, e lama vidro embaçado vidro sujo É isso que eu quero aqui no jogo, galera. Exatamente isso. Cheguei! É aqui que eu vou virar. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Deixa eu mostrar mais uma vez o meu reboque pra vocês. Olha aí, que maneiro, que bonito. Se inscreva no meu canal, deixa aquele like bacana, compartilha com seus amigos. E até a próxima. Calma aí, calma aí. E até a próxima. Valeu, galera. Tamo junto. Sempre.